Oi pessoal, tô filmando um vídeo. Tá vendo ali que tem um espaço entre os dois gambá? Ali, ó. E é desse gambá. Olha que legal que eu fiz. Como ficou legal? Sim, parece que ele morreu aqui, né? Ficou legal mesmo. E esse é o vídeo por hoje. Tchau.